hoje eu vou explicar como é que vai ser a nossa disciplina. Então, eu vou dar um apanhado geral aqui, como é que vai ser as notas, quais vão ser as atividades. E aí já vou passar hoje as atividades da semana já para a gente já começar a nossa Física 1. Então, para quem não me conhece, eu sou o Douglas, eu sou professor ali das Ciências Exatas de Física e eu vou dar Física 1 para vocês. A nossa aula vai até o final de março, a gente vai ter 15 semanas, 16 semanas de aulas, então serão 16 atividades. Se tiverem alguma dúvida, pode ir perguntando aqui, pode falar que eu respondo. Essa é a vantagem de quem assistir aula ao vivo, que aí você pode fazer perguntas, né? Se você estiver entendendo, tiver alguma dúvida. Então, como é que vai ser? Deixa eu projetar aqui na tela, que é muita tecnologia aqui. Cadê? Aqui. Então, como é que vai ser? Eu vou gravar as aulas nas terças-feiras, aproximadamente das 9 às 11 da manhã. E aí, quem quiser assistir, assiste aqui pelo Teams. Mas quem não puder assistir ou não quiser, eu vou disponibilizar ela lá no YouTube. Vou gravar, vai demorar um pouquinho para disponibilizar, que eu preciso renderizar primeiro a imagem, a aula. E aí vai estar lá disponível para você assistir tranquilamente, no horário que você quiser. Se você quiser rever de novo, se ficou alguma dúvida aí que você não conseguiu entender, tá aí uma boa oportunidade aí para você. Vai ficar disponível para quem quiser, para sempre, né? Eu acho. E aí, que a gente vai ter além disso? Então, esse é um dos horários que a gente tem nas terças de manhã. O outro horário que a gente tem, que eu chamei de atendimento, entre aspas, e vai ser um horário à noite, principalmente para privilegiar o pessoal aí do noturno, quem trabalha de dia. Então, essa a ideia do atendimento ser à noite é para pensando no pessoal que está trabalhando. E aí esse horário de atendimento vai ser nas quintas-feiras, das 8 da noite às 9h30, também pelo Teams. Eu vou criar uma sala e vou mandar o link para vocês lá no nosso grupo do Telegram. Para os alunos que estão assistindo depois, que ainda não entrou no grupo do Telegram, que tem umas 10 pessoas que ainda não entraram, entrem, senão você não vai receber as atividades. É obrigatório entrar lá no Telegram para você receber as atividades e ver as notas e ver tudo. Tiveram alguns alunos também que a matrícula ficou como solicitada. Essa semana ela vai ser confirmada. Eu já mandei e-mail para esses alunos. A gente vai provavelmente hoje. Já vão estar oficialmente dentro da turma. São 5, 6 alunos aí. Mas enfim, a gente tem esse horário de atendimento. Quer dizer que eu vou ficar das 8 às 9h30 online? Não, eu vou ficar a partir das 8. Quer dizer que se chegar 8, 8h15 e ninguém aparecer, aí eu vou embora assistir Netflix. Mas enquanto tiver gente, aí eu vou ficando até as 9h30 para tirar dúvidas se você tiver em alguma atividade e assim por diante. Lembrando aí que se você tiver dúvida em algum exercício, provavelmente a gravação dele já está no canal do YouTube. Então, provavelmente todos os exercícios da lista de exercícios, menos dessa primeira, que essa primeira é um pouquinho diferente, ela é um pouquinho mais fácil. Provavelmente todos os exercícios da lista já estão gravados lá. Então, eu vou copiar do colega, nem precisa, né? Só copiar do professor. Na verdade, não é para copiar, para você assistir e entender, é para isso que serve. Mas já pouco o seu trabalho. Que mais? O que vai ser a avaliação? A gente vai ter três atividades só, são só três atividades. Se você entregar elas, está aprovado. É basicamente isso. Então a gente vai ter um resumo que você vai ter que fazer toda semana, resumo sobre a aula. Então você vai ter que assistir a aula e fazer um resumo. Eu já vou detalhar mais elas, tá? Cada uma delas eu vou detalhar. Lista de exercícios para entregar toda semana também e gravação de um exercício. Só você filmar, você resolvendo ali. Não precisa ser nada produzido. É só para eu ver que você realmente está fazendo, não está só copiando os colegas. Geralmente eu pego o mais fácil deles e coloco para você gravar. Mas é bem facinho. Então, como é que vai ser, ó? A gente vai ter a nossa aula na terça. Eu vou tentar postar essa aula da terça até 1 da tarde, mas depende, às vezes trava o programa para fazer renderização. Para você ter uma ideia, demora mais de 1 hora só de processamento do computador para conseguir renderizar nossa gravação aqui.
Deixa eu até, inclusive, ver se está gravando, né? Diz que está gravando. Vou gravar em duas maneiras aqui. Vou colocar para gravar no Teams também. Calma aí, como é que eu faço? Opa! Aqui, iniciar a gravação, vou gravar pelo Teams também, só para garantir, estou gravando pelo OBS. Então, eu vou tentar postar essa aula, a gente grava ela de manhã, ao vivo. Eu coloquei de manhã porque eu gosto mais da aula de manhã, à tarde eu fico com sono, e à noite eu tenho preguiça. Então, por isso que eu coloquei para gravar as aulas de manhã, eu rendo mais. Mas aí, você assiste a aula ou ao vivo ou no YouTube, como você quiser, e você faz um resuminho sobre o que você assistiu. Então, você vai lá no seu caderno ou no Word, onde que você quiser. O caderno eu acho mais fácil, tá? Daí você escreve lá, explica o que que eu mostrei na aula, refaz os exemplos, é como se estivesse anotando no seu caderno mesmo. Como se fosse uma aula, você estivesse copiando, mas aí tenta assistir e estuda da sua maneira e coloca o seu resumo lá. Então, isso aqui é para garantir, esses resumos é para garantir que você está assistindo a aula, tá? Então, é para isso que ele serve. Lembrando que o resumo já é um terço da nota. Então, se você fizer o resumo, é claro que se você tentar dar migué, né? Coloca umas duas frases, ah, esse é meu resumo, aí você vai perder nota, obviamente. Mas o que eu quero que você faça é que você explique tudo que foi ministrado na aula e refaça os exemplos. Esse é o resumo, basicamente isso. Então, as aulas são na terça e você tem até sexta-feira para entregar. Ah, mas é muita coisa para fazer toda semana. Essa nossa disciplina, ela tem 5 horas semanais. Ela é uma disciplina de 5 horas. A gente tem de aula só 2 horas. Então, 2 horas é aula. Então, no mínimo, você tem 3 horas em casa toda semana para você fazer. Então já está pensado aqui, ó, as atividades já são pensadas que no mínimo você vai ter 3 horas, de trabalho em casa. Por isso que a gente só tem uma aula por semana. Se fosse presencial, a gente teria duas, né? E seria 18 semanas. Aqui a gente tem 16 semanas só, ou 15. 15 ou 16 semanas. Então sobraram aqui, a gente vai ter, vocês têm no mínimo 3 horas de atividade. Para fazer em casa por semana. Eu recomendo que vocês separem uma manhã, ou uma tarde, ou uma noite, um período, todo dia, no mesmo dia da semana, e separar. Esse é o período da Física 1. Aí você separa aquele período para estudar Física 1. Senão você não vai conseguir, porque tem coisa para fazer toda semana. Mas lembrando, já faz parte da carga horária da disciplina, porque a gente só tem uma aula por semana só, de 1h30, 1h40, alguma coisa assim. Aí, o que que você vai fazer? Faz o resumo, tira a foto dele ou já faz digital mesmo, e aí você manda para mim por e-mail. Transforma num PDF, transforma ele num documento PDF, e aí você manda para mim por e-mail, coloca, vamos pensar assim, como é que você coloca? Coloca seu nome, vamos supor que seu nome seja João, aí você coloca no João, aí coloca tipo underline, resumo. Resumo zero. O primeiro é o resumo zero. Aí você manda para mim o arquivo, eu corrijo e mando a nota para você, tá? Se tiverem dúvidas, pode me parar e perguntar aí, tá? Então, isso aqui toda semana é sexta-feira da mesma semana, tá, gente? Cuidado aí. Outra coisa, vai ter uma lista de exercícios para vocês fazerem toda semana também, também para você entregar até sexta-feira. Essa lista. Ela não vai ser muito longa, tá? Ela vai ser 10 exercícios no máximo. Vamos pensar. Só essa primeira que é um pouco diferente, porque os exercícios são muito fáceis. Mas deve ter uns 10 exercícios. Aí você faz a lista e entrega também até sexta-feira. Mesma coisa, entrega por e-mail, tá? De preferência, manda o resumo e a lista, juntos. E aí uma coisa importante aqui é que não adianta só você copiar a resolução. O que que os alunos fazem? Eles vão lá no Soluções do Halliday. Entra lá e copiam o que está escrito lá, né? Fazem as equações lá, etc. E dá umas 3 linhas. Eu não quero que você faça isso. Se você fizer isso, eu vou ter que dar zero. Eu quero que você explique o que você está fazendo. Eu quero que você faça exercício e entenda o que você está fazendo. Por isso que eu coloquei aqui. Ó. Tem que explicar o passo a passo. Não adianta só copiar. Se a sua nota da lista de exercícios vier baixa, muito baixa, perto de zero, é porque provavelmente você copiou. Ou não explicou o que você estava fazendo, né? Então, essas são as duas atividades principais. Lembra que
todas têm o mesmo peso, tá? O resumo tem o mesmo peso desse exercício. E aí, por último, essa aqui é só uma coisa especial para que eu acho que vai ser bem legal para o pessoal da licenciatura, principalmente, mas também para o pessoal da engenharia, porque engenharia, saber falar em público é muito importante. Mas além disso, né, eu preciso ter certeza que vocês estão fazendo alguma coisa. Então, na lista de exercícios vai estar lá, grave este, vai estar em vermelho assim, ó, grave este. Grave este, vai estar escrito assim. Aí você pega um dos exercícios que você fez, sei lá, coloca o celular para cima assim e mostra o que você está fazendo, falando o que você está fazendo. E aí você posta no YouTube e manda para mim o link. Ah, mas eu tenho vergonha de aparecer no YouTube. Você não precisa colocar no YouTube público, tá? Quando você publica um vídeo no YouTube, você tem três opções. Você pode colocar ele como público, que aí qualquer pessoa pode assistir, né? Tem o não listado, que aí é só quem tem o link. Eu sugiro que vocês coloquem esse, não listado. Aí vocês mandam o link para mim, só eu vou conseguir ver. E também tem o privado, se eu não me engano, acho que é isso, privado. O privado aí você tem que manualmente liberar para cada pessoa assistir. Aí esse aqui eu não sei usar direito, então talvez dê problema. Eu sugiro que vocês coloquem não listado, aí só eu vejo, não vou divulgar para ninguém, tá? E aí esse aqui você tem até segunda-feira. Bom dia, professor. Alô, pode falar. Tem uma dúvida no anterior. Como que eu vou explicar ele? Eu vou gravar também isso. Lista de Eu vou exercício? gravar um vídeo e vai ser Não, não, é tipo assim, isso. vamos supor aqui, vamos pensar uma coisa. Deixa eu pensar um exemplo aqui, ó. Vamos supor aqui, ó, o móvel ele tem velocidade inicial, estou chutando, tá? Velocidade 2 metros por segundo. A aceleração dele é 3 metros por segundo ao quadrado. E aí eu quero saber qual é a velocidade depois de 3 segundos, 4 segundos. Aí, ó, o que seria o errado, tá? Como que você resolve esse exercício? Você pode fazer ele assim, ó, V igual a V0 mais AT. Isso que a gente vai aprender a fazer. Aí você pega o V0, 2, substituiu, mais 3 vezes 4. Aí isso aqui deu 12, 14 metros por segundo. Se você fizer isso aqui, ó, isso aqui não está valendo. Está correto, mas ele não está valendo. Eu quero que você detalhe um pouco mais. Você vai fazer isso, só que você vai detalhar um pouco mais. Por exemplo, você vai colocar aqui, ó, V0 é a velocidade inicial. Velocidade inicial. Podemos usar como a aceleração é constante, podemos usar a equação V igual a V0 mais AT. Assim, só explica o que você está fazendo. Isso aqui é o que está lá no solution, né? Isso aqui está correto? Está correto, mas eu quero que você me diga o que você está fazendo. Por que que você está fazendo isso? Não sei se ficou claro a sua dúvida. Então ficou assim, daí eu escrevo por extenso, então ao lado, né? Não, tipo, explicando o que você está fazendo, né? Qual o seu raciocínio para chegar nisso aqui? Para você eu te fazer Ah, essa não é substituição. gravado em vídeo. Não, não é. Esse não é gravado, não. Esse não. Era só Um isso. dos exercícios da lista só que vai ser. Um só. Beleza. Então você vai fazer a lista e um deles aí você mostra você resolvendo ele. Que é basicamente você fazer duas vezes a mesma coisa, né? Mas é só para ter certeza que você está fazendo. Porque esse EJA aula à distância ele é complicado para a gente avaliar o que o aluno está fazendo, né? Porque não tem um contato direto. A gente está aprendendo ainda como é que a gente vai fazer. Hoje eu já mando para vocês a lista, a primeira lista. Vocês vão ver como é facinho. A primeira é mais para treinar mesmo. Mas vale nota igual. Então, beleza, você manda aí a gravação aqui, ou pede para alguém segurar o celular para você e faz. Vai dar uns 5 minutos o vídeo. Não precisa editar ele, nada não. E aí vale também um terço da nota, né? E aí, como é que você faz para ser aprovado? Essa aqui é a média dos resumos. Você pega todos os seus resumos, soma as notas, soma a nota das listas.
e soma a nota das gravações. E é isso, não vai ter prova, mais nada. Essa é a composição da sua nota. Então, se você entregar tudo e não copiar nada, você vai ser aprovado com certeza. É sempre assim. Minhas disciplinas são sempre assim. Você fez, você passou. Você não fez, não passou. Não tem segredo. É só uma questão de querer. Vai dar um pouquinho de trabalho, vai, mas lembra que aí a gente tem tempo previsto na disciplina para vocês fazerem ela. A presença, isso aqui é uma coisa regulamentar. Isso aqui é previsto pela resolução, então nem sou eu que estou propondo isso. Isso aqui faz parte da resolução que foi aprovada pela universidade, que a presença ela é atribuída para quem entregar as atividades. Então não adianta você assistir a aula e não entregar nada, você não ganha presença. Se você entregar as atividades, aí você ganha presença. E aí, como a gente tem 5 horas por semana, cada atividade dessas vale 5 dividido por 3. Aí eu faço a média lá. E aí a gente vê qual é a sua presença. No final, é as mesmas regras, né? Você pode faltar 25% no máximo, mas é só entregar, que não vai ter problema. Eu dei Física 2 no semestre passado, foi. Semestre passado não, né? No período especial passado, foi. As atividades foram parecidas com essa, um pouquinho diferente, mas parecidas. E quem entregou, ninguém pegou o exame, né? Ou a pessoa parou de entregar e desistiu da disciplina, ou ela entregou e passou sem exame. Vai ser mais ou menos a mesma coisa. A não ser que você não entregue, você vai ser aprovado aí, provavelmente sem exame, tá, gente? Não tem muito segredo. Coisa importante aí, principalmente para quem é calouro e aí não tem experiência com isso. Cuidado com plágio. Eu confiro todas as listas, eu procuro na internet se tem coisa parecida. Cuidado com plágio. Se você copiar da internet, se eu perceber que você copiou da internet, eu vou colocar o link lá do onde você copiou. Ou do colega, é nota zero, tá? E falta. Não pode copiar, não pode plagiar ninguém. Quer dizer que eu não posso usar a internet? Pode usar a internet, pode usar os livros e pode usar outras resoluções que o pessoal posta por aí. Você não pode copiar. Você pode estudar por outros materiais e utilizar ele na sua resolução, no seu resumo, como você quiser. Você não pode copiar. Cuidado aqui para quem é calouro. Se você só muda a ordem das palavras ou troca algumas palavras, o famoso reescrever o texto, ainda assim é plágio. Não adianta você só pegar o texto e trocar a ordem das palavras, que é considerado plágio também, tá, gente? Então, cuidado aí. Esse é uma das coisas aí que mais pegam. Se começar a vir nota muito baixa, pode ter certeza é porque você está caindo no plágio aí. Ah, e se eu copiar do meu colega? Eu vou arriscar, o professor não vai perceber. E aí, se ele perceber que eu copiei do colega, eu peço para ele me dar zero. Isso acontecia bastante no laboratório. Tinha duas pessoas lá, a pessoa A e a pessoa B. Aí a B copiava da A. E aí, quando eu percebia a cola, o B falava: ah, me dá zero e dá nota para outra pessoa. Isso não vai acontecer. Se tiver plágio, vai ser zero para os dois, tá? Então, se você empresta para o seu colega, tome cuidado. Se você gosta de emprestar para o colega, tome cuidado, que vai ser zero para os dois. Peraí que estou aprovando a pessoa aqui. Então, eu recomendo você não emprestar suas listas aí. Ou se emprestar, tá, é o risco, né? Por último aqui, se a gente começar a aula propriamente dita, essa aula vai ser um pouco diferente, tá? Acho que ela vai ser um pouco mais curta. É só uma aula introdutória, mas tem atividade dela. O nosso livro-texto vai ser o Halliday aqui, volume 1, décima edição, tá? Você encontra aí com seus colegas, tem na biblioteca, tem por aí, vocês vão encontrar. Fique tranquilo. A gente vai utilizar esse livro e a maioria dos exercícios vão ser daqui também, tá? Então, esse vai ser a nossa fonte principal. Utilizem esse livro. Cadê aqui? E aí, para a gente começar a aula efetivamente, como que eu dou a aula? Eu coloco aqui na tela e vou escrevendo aqui, ó. Minha letra não é tão feia, eu fiz caligrafia, faz pouco tempo. Não era para ela ser tão feia, mas aqui ela fica mais feia. Mas eu vou escrevendo assim, ó, se vocês conseguem ler, provavelmente, né? E aí eu vou fazendo igual se fosse um quadro mesmo. Você vai acompanhando aqui, eu vou escrevendo, você vai assistindo. Esse é o procedimento das aulas padrão aqui. Hoje a gente vai ver
Sistema Internacional de Unidades, que é o capítulo 1 do Halley, mas a gente tem uma vantagem muito grande, talvez essa seja uma das únicas vantagens que a gente tem entre os alunos americanos, que é o capítulo 1 do Halley. A gente leva uma vantagem gigantesca, gigantesca entre os americanos, porque esse é o assunto do Sistema Internacional. Nacional de unidades. De unidades. E aí, eu vou fazendo pergunta retórica, porque minha experiência é que o pessoal não gosta muito de responder aí no microfone. Então, eu vou perguntando, eu mesmo respondo, tá? Mas se vocês quiserem responder, quiserem ser participativos, eu agradeço. Senão parece que eu tô falando para mim mesmo aqui. Qual é a vantagem nossa que a gente tem em cima dos americanos, gente? Qual que é? É que a gente utiliza o sistema métrico. A gente utiliza metro, a gente utiliza. Pensar aqui, a gente utiliza graus Celsius, que é parecido com Kelvin. A gente utiliza metro cúbico. A gente não utiliza jarda, a gente não utiliza polegada. E aí os americanos, eles utilizam esse sistema imperial aí, né, das polegadas, dos Fahrenheit. Só que a ciência, no mundo todo, ela utiliza o sistema métrico. Então, para os americanos, eles têm que aprender na faculdade ou na escola o sistema métrico e a gente não. Por isso que o Halley tem bastante exercício disso, tá? Tem bastante exercício de conversão. Como é um livro americano, ele é feito principalmente para os americanos e eles têm essa dificuldade aí de aprender o sistema métrico. A gente tem que aprender inglês, eles têm que aprender o sistema métrico, né? Serve de consolo aí para a gente. Pelo menos isso. Mas então esse capítulo do Halley para a gente é muito fácil, por isso que a gente vai passar por ele de uma maneira um pouco mais rápida, para a gente é mais fácil. E é o que a gente vai abordar hoje, a gente vai abordar também conversão de unidades para relembrar lá do ensino médio. Se tiverem dúvidas, vão perguntando, mas a aula de hoje vai ser bem facinho e só não confundam porque ela começa a ficar difícil rápido, tá? O capítulo do Halley ele fica difícil bem rapidinho. A gente vai ver também notação científica. Mas para a gente entender sistema internacional de unidades, vou dar um exemplo da engenharia agrícola aqui. Não sei se tem alguém da engenharia agrícola assistindo agora. Vamos ver se tem. Eu não sei se vocês são da engenharia agrícola, mas talvez tenha. Mas enfim, você vai comprar um terreno. Aí você vai lá na OLX e pesquisa lá, ó. Vou colocar grande aqui para vocês. O que eu pesquisei hoje de manhã é real, tá? Aí você vai lá, sítio 10 alqueires mais 150 hectares, direito minerário. Eu não sei o que é isso, vocês devem saber mais do que eu. Aí você vai comprar lá o seu terreno, o seu sítio, que está 4 milhões e 500, caríssimo. Aí você vai pesquisar, putz, quanto que é um alqueire? Aí você vai lá no Wikipedia e procura lá quanto que vale um alqueire. Eu fiz isso, aí você encontra essa tabela aqui, ó. Aí tá aqui, ó. Um alqueire vale 1,21 hectares. Hectares é sistema internacional, tá? Hectares eu sei quanto que vale. Um hectare, ó, esse aqui é o que a gente vai utilizar como base. O hectare é uma quadra padrão, que é 100 metros, um quadrado de 100 metros por 100 metros. Ou seja, 10 mil metros quadrados, né? Isso é um hectare. Esse é um valor fixo, hectare. Aí você vai lá, 10 alqueires, mas quanto que vale o alqueire? Essa definição 1 fala que um alqueire é 1,21 hectares. A definição 2 é que é 1,82. O alqueire do norte é 2 alguma coisa. Aí tem alqueire, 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 alqueire. Aí tem vários. Ah, mas é por estado. Ah, esse aqui é de Minas Gerais. E esse aqui também é Minas Gerais. Esse aqui também é Minas Gerais. Esse aqui também é Minas Gerais. Ou seja, não faço ideia quanto que é. Ah, não, mas o alqueire de Minas Gerais é o alqueire mineiro. E é outro valor. Ou seja, você não tem como saber, é impossível você se localizar nessas unidades esquisitas aí. Nessas tal de alqueire, por exemplo. Eu nunca entendo alqueire, não sei quanto que vale aí o pessoal da agrícola aí. Na verdade, eu sei quanto que vale, vale todos esses ao mesmo tempo. Só que qual que eles estão se referindo? Não faço ideia. Tem um pior ainda, exemplo pior, que é esse aqui, esse que eu aprendi quando eu morava em Irati. Esse aqui era a unidade de medida que o pessoal
Tava de parabéns. Esse que eu também peguei hoje de manhã, tá? Só para dar um exemplo real para vocês. Olha aqui, ó. Terreno residencial em Cerro Azul, que é uma cidade aí do Paraná. E aí ele fala assim: ótimo sítio medindo 12 alqueires, que a gente já não sabe quanto que é, e 20 litros. Então tem uma unidade aqui no Paraná, no interior do Paraná, que é medir o tamanho do terreno em litros. Só que litro é uma unidade de volume. Então aí já não sei mais o que que faz. Esse negócio aí de medir o tamanho do terreno em litros é complicado. Me falaram que um litro é você pegar um litro de refrigerante, pega um litro de refrigerante, enche ele de milho. Foi o que me falaram. Se tiver alguém aí que sabe de verdade, pode confirmar. Enche ele de milho e aí é o terreno que você consegue plantar esse litro de milho. Isso é um litro de terreno. Foi isso que me falaram, não sei se é verdade. Mas o que eu quero que você perceba é como é difícil você entender sobre o que você está falando se você não padroniza as suas unidades. Não dá para entender. Você bate o olho e você não sabe o que está acontecendo. E é para isso que serve o Sistema Internacional de Unidades. É um sistema de unidades e que todo mundo usa. A comunidade internacional usa. Então vamos padronizar aqui. Vamos parar de ficar falando essas loucuras de alqueire, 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 alqueire. Cada um vale uma coisa diferente, ninguém sabe o que está falando. Vamos padronizar, vamos utilizar as mesmas unidades aqui. E é para isso que serve o Sistema Internacional de Unidades, que é a aula de hoje, tá? Para isso que ela serve. Deixa eu só limpar esses litros aqui, sabe? Então, esse é o comecinho de hoje, que a gente vai falar do Sistema Internacional de Unidades. E aí ele foi estabelecido aqui para a gente, só uma curiosidade aqui, em 1960. E aí ele utiliza o que a gente chama de MKS, que é o que a gente utiliza no nosso dia. Isso que é uma das nossas vantagens aí de não ter nascido nos Estados Unidos ou na Inglaterra, tá? A gente utiliza esse MKS vem da onde? Ele vem do metro, que a gente já está acostumado. Ele vem do quilograma e do segundo. Então, esse MKS é metro, quilograma, segundo. Esse é o padrão que a gente usa aqui, tá? O padrão do MKS. E aí, para cada tipo de grandeza, a gente vai ter um valor, uma unidade dela específica. E que isso você tem que saber de cor. Não vai ter jeito, você vai ter que saber isso. Mas é muito fácil. Então, vamos fazendo aqui, ó. Primeiro, se eu quiser falar de tempo. Qual é a unidade de tempo no sistema internacional? Quer dizer que só existe uma unidade de tempo? Não, existem infinitas. Mas aqui, quando eu falar para vocês, qual que é a unidade de tempo no sistema internacional? É o segundo. Então, a unidade padrão de tempo no sistema internacional é o segundo. Quer dizer que eu só vou utilizar em segundos? Não. Mas quando a gente estiver falando do sistema internacional, é segundo que você vai utilizar. Ah, mas eu gosto de falar em minutos. Um minuto, por exemplo. Não tem problema, desde que você saiba o que você está fazendo, mas não está no sistema internacional. E aí, às vezes, você vai encontrar também aqui, ó, coloque no SI, tá? Se eu falar coloque no SI, quer dizer, transforme para o sistema internacional. Então, se tiver uma unidade de tempo, você vai colocar em segundos, que o símbolozinho dele é esse S minúsculo, tá? Eu não sei muito bem fazer minúsculo ou maiúsculo, por isso que parece que é maiúsculo, mas que é minúsculo. Minúsculo. Aí, se eu tiver um minuto, acho que o primeiro exercício de vocês é converter aqui de minuto para segundo, por exemplo, ou nesse sentido. Como é que eu faço a conversão? Vou pintar de outra cor aqui para você entender, ó. Tá de verdinho ali. Então, um eu vou repetir. Aqui, esse um eu vou repetir. E aí, eu preciso transformar esse minuto para segundos. Como é que você faz? É só você pensar. Quantos segundos tem um minuto? 60. Então, um minuto são 60 segundos. Aí, o que que eu faço? Eu substituo aqui, ó. Para você fazer a conversão de unidades, é simplesmente você substituir, ó. Vai ficar 1, 1 é 1, né? E um minuto é 60 segundos. 60 segundos. Substituir ali. Quanto que deu isso? 1 vezes 60 é 60. 60 segundos. É assim que eu faço conversão. Você pega e transforma na unidade mesmo. Você sabe que
Um minuto é 60 segundos, então você troca o minuto por 60 segundos e faz a multiplicaçãozinha aqui. Outro que aparece bastante, né, nessa parte de tempo, que é 1 hora. Aí como é que eu vou fazer? Putz, eu não sei quantos segundos são 1 hora, mas você pode fazer ele passo a passo. Vamos pegar aqui, ó. Esse H é hora, né? 1 hora são quantos minutos? 60 minutos. Aí eu vou de novo, faço a conversão. Eu mantenho 60, porque ele está multiplicando, e 1 minuto são 60 segundos. Aí é só eu fazer essa multiplicaçãozinha aqui, ó. 60 vezes 60, 3.600 segundos. Então, 1 hora são 3.600 segundos. Então, para você fazer a conversão, é só você ir lembrando aqui e ir multiplicando. E aí não se perder, né? Mas faz no seu tempo aí, se você não tem experiência nisso. A gente vai treinar mais isso, vai treinar mais algumas vezes, mas está na lista de vocês para vocês treinarem, tá? Comprimento, a gente viu o tempo. Vamos ver agora comprimento. Comprimento é com o. Com U é o apertar a mão. Comprimento é de apertar a mão. Comprimento é de tamanho. É, a gente, para comprimento, a gente utiliza o metro no sistema internacional. É o metro. Que o símbolozinho é o mzinho minúsculo. No nosso dia a dia, a gente está acostumado a utilizar outras unidades. Então, vamos brincar de fazer algumas conversões, só para a gente relembrar aqui, tá? Está todo mundo meio enferrujado aí, depois de tanto tempo dentro de casa. Que vamos relembrar. Vamos com calma também, né? Mas aí vai ficando mais difícil bem rápido, tá? Então, lá pela terceira semana de aula, vai estar o bicho pegando já. Então, beleza. Vamos fazer um exemplo de conversão aqui, ó. 2 quilômetros, eu quero transformar para metro. Eu vou estar dizendo lá para você, ó. Transforme essa grandeza para o sistema internacional. Então, você tem que escrever isso aqui em metros. E aí, você vai ter que fazer essa conversãozinha. É só você lembrar que 1 quilômetro são quantos metros? 1.000 metros. E aí é só você fazer a multiplicação, né? Mantém o 2 e multiplica por 1.000 metros. Quanto que deu isso? 2.000 metros. Então, converti 2 quilômetros para metros, deu 2.000 metros. Outro exemplo aqui, ó. 3 centímetros. Quero converter 3 centímetros para metros. E aí eu preciso lembrar que 1 centímetro é 0,01 metros. E aí eu multiplico 3 vezes 0,01 metros, vai ser igual a 0,03 metros. Está convertido 3 centímetros para o sistema internacional. Lembra, não esquece de colocar a unidade. No mínimo na resposta final que você tem. Se você não colocar unidade, unidade é o quê? Esse negócio aqui, ó. Você vai perder ponto sempre, tá? Por que que é importante você colocar unidade aqui, ó? Vamos supor que eu falo lá para você, ó. Quero comprar pão. Vamos fazer lá, pão. Aí tá escrito lá, preço do pão. Tá lá no Cidade Canção. Tá escrito assim, ó, preço do pão. Tá, vamos pensar. R$ 8,39. Tá aqui. E aí, esse é o valor do pão, ele é para quê? Ele é o quilo? Ele é a unidade? Ele é o pacote? Então não tem como saber. Se você não coloca a unidade correta, apesar de aqui que tá o valor em dinheiro, mas eu teria que colocar por exemplo, assim, ó, 8,39 por quilograma. Aí você não tem como saber. Ou então, você mede a massa de uma formiga. Aí você anota lá. No laboratório de física isso acontece bastante, tá? Parece piada, mas não é. Você vai lá e vai colocar uma formiguinha na balança. Colocou ela na balança e aí você anota lá no caderno de relatório. Porque é engraçado que no laboratório você tem que passar seus dados para o colega de laboratório. Lá em física experimental. E aí você anota e passa para o seu colega e anota aqui, ó, 3,52.
E aí chega o seu colega de laboratório e não sabe, ele coloca lá 3,52 quilogramas, porque não está escrito, não sei se é gramas, se é quilogramas, se é o microgramas. E aí chega no relatório, você chega que a conclusão sua é que a formiga tinha 3,5 kg de massa. Isso aqui é bem comum de acontecer, tá, gente? E aí o cara não percebe, aí eu tiro, se valesse 10, se isso aparecesse, eu tiraria, por exemplo, 4 pontos, menos 4 pontos. Porque se o cara não percebeu que uma formiga não pode pesar 3,5 kg, né? Que não sabe o que está fazendo. Mas é importante aqui você sempre colocar unidade, então não esqueça de colocar unidade. Provavelmente no começo vocês vão esquecer, mas eu vou lembrando vocês aí, tá? Muito importante você colocar unidade. Isso aqui na sua vida profissional vai fazer toda a diferença, porque não tem como você se localizar se você não colocar unidades, que não pode esquecer, de maneira alguma. A gente vai fazer o semestre todo isso, física 2, física 3, a gente vai ver as mesmas coisas. Então, o que a gente viu até agora? A gente viu tempo, comprimento. Vamos ver massa agora também. Massa. De massa. Na física, a gente tem uma nomenclatura que é um pouco diferente do dia a dia. Quando a gente fala peso e massa. Quando eu falo massa, é o que você entende por peso. Peso na física é uma unidade de força, que a gente vai ver lá no capítulo 5 do Halliday, eu acho. Ou 4, 5. 5 ou 4. Então, quando você fala peso, quando eu falo massa, entende pelo que você entende por peso. Mas são coisas diferentes. A gente vai ver a diferença lá para frente. Mas vamos lá. No sistema internacional, o que que eu utilizo para massa? Eu utilizo quilograma. O quilograma. E aí, o símbolo dele é o QG. E esse K é o que não, né? K, né? Esse K é minúsculo, tá? Eu faço ele maiúsculo porque eu não sei fazer diferente. Mas ele é minúsculo. Minúsculo. Essa é a unidade da massa no sistema internacional. É o quilograma, não é a grama, tá? Cuidado que confunde às vezes que você pensa, ah, o símbolo normal é o grama, né? Então seria o grama. Mas no sistema internacional é o quilograma. Então vamos converter aqui, ó, um grama para quilograma. Aí é só você lembrar, uma grama é um grama, né? Grama é maiúsculo. É 0,001 quilograma. Então a conta vai dar. Espera aí, só mandar uma mensagem aqui. Não, aqui. Vai dar para a gente 1 vezes 0,001 quilogramas. E isso aqui vai ser igual a 0,001 quilogramas. Então, fiz a conversão ali bonitinho. Nenhum segredo aí, nada difícil para a gente, né? E mais algum exemplo? Vamos ver. Desses. Vamos pensar aqui, ó. Desses aqui que a gente fez, ó, é voltar um pouco. A gente fez os principais já, tá? Ó, a gente fez o tempo, o comprimento e a massa. Em física 1, a gente vai utilizar só esses três, mas não são só esses três que existem. Então, vou passar para vocês todos os que existem, só como curiosidade. Mas para física 1, são só esses três mesmo, mas esses são os três que você tem que saber decorar e tem que saber fazer as conversões de unidade. Não tem como você fugir disso, tá? Esse vai ser uma das coisas que você vai ter que aprender a fazer. Então, o que mais? Quais são as unidades do sistema internacional que a gente tem? A gente tem uma unidade de corrente elétrica. Isso você vai ver lá em física 3. Corrente elétrica. Mas quem já trocou lâmpada ou já instalou o chuveiro sabe muito bem qual é a unidade, que é o ampere. O ampere. E o símbolo é esse A aqui, ó. Então, corrente elétrica também é uma unidade do sistema internacional que a gente tem aqui e ela é o ampere. Outra que a gente tem, temperatura. Temperatura também tem sua unidade do sistema internacional. Temperatura. E aí, no sistema internacional, a gente utiliza, não utiliza o grau Celsius nem o Fahrenheit, a gente utiliza o Kelvin. A gente vai ver isso lá em física 2. E o símbolo do Kelvin é o K. E aí, esse K aqui é maiúsculo.
Lembra que o do quilograma era minúsculo, esse aqui é maiúsculo. Acho que tem acento aqui, eu acho. Mais unidades aqui do sistema internacional, são só sete. Sete? Oito? Sete. Sete só. Quantidade de alguma substância. Só tem sete, as outras daí são múltiplos, são combinações dessas primeiras. Quantidade de alguma substância. Essa que vocês já viram. Para quantidade de alguma substância, a gente utiliza o mol, tá? Mol. Qual que é o símbolo do mol? Mol. A gente utiliza o mol aí quando a gente for falar de quantidade de uma substância. Lembra lá o mol, né? 6,02 vezes 10 na 23. E aí, por último, só o último deles, esse que eu particularmente nunca utilizei, que é de intensidade luminosa. E aí, intensidade luminosa, esse que eu nunca utilizei, é o candela. Se você pegar uma lâmpada, tá escrito lá em CD, assim, ó. Vai estar em lumens também, provavelmente. Você pega uma lâmpada, vai estar em lumens e vai ter em candela também, talvez. Mas no sistema internacional é o candela, mas acho que o que a gente utiliza nas lâmpadas é o lumens. Aí depende, né, do que você trabalha, você usa o outro. Mas no sistema internacional é importante você saber qual que é o que a gente utiliza. Muito importante a gente utilizar. E até o final da graduação de vocês. Vocês vão saber isso aqui de cor salteado. Agora, só umas curiosidades aqui, ó. Como que é definido o tempo, por exemplo, o segundo? Tradicionalmente, como é que a gente fazia para definir o segundo? A gente pegava o dia e dizia que o dia tinha 24 horas, e aí, a partir do tempo que a Terra leva para dar uma volta nela mesma, a gente conseguia definir os segundos, né? A gente sabia que um minuto 60 segundos, 1 hora 60 minutos e um dia 24 horas. Fazia essa divisão e aí a gente encontrava o segundo. Em 2019, ou seja, ano passado, foi mudada a definição, tem o mesmo valor, mas ele foi mudada a definição para coisas da natureza, que meio que independem da natureza humana. Porque se a gente pensar na rotação da Terra, ela só vale para o planeta Terra. Então, se você tivesse. Morasse em Marte, por exemplo, o tempo de rotação do Marte seria diferente. Então, esse conceito de segundo já não faria mais muito sentido. Então, eles mudaram para definição de segundo para o tempo que um átomo do elemento césio ele leva para fazer a transição hiperfina do átomo de césio. O que isso quer dizer? Você tem o seu átomo de césio aqui, esse é o seu átomo de césio. E aí você tem as camadas atômicas, lembra da química? E aí você tem elétrons, lembra? 1s2, 2s2, 2p6. E aí, na última camada dele, não são só duas, tá? Só dizendo duas, mas tem mais. Você tem elétrons, o último elétron, ele pode ter spin para cima ou spin para baixo. E esse núcleo aqui, como ele tem número ímpar, se eu não me engano, ele. Número ímpar de prótons, ele também tem spin. E aí, essa influência entre o spin do elétron e do núcleo faz com que exista diferença de energia. Por exemplo, se eu tiver um para cima e um para baixo, vai ter diferença de um para cima e um para cima. E aí, se você joga energia nesse seu átomo, ele muda esse spin. E aí, o tempo que ele volta para voltar na posição inicial, a gente define como 1 segundo. Ou seja, é isso aí, curiosidade. Não precisa saber disso, não. É só curiosidade. Se quiser falar bonito, você fala que vem da transição hiperfina do átomo de césio. Essa é a definição. Se você fizer física moderna, talvez você veja isso comigo. Alguém que quer fazer alguma pergunta? Odilão. Alguém levantou a mão? Quer fazer pergunta? Não? Se quiser falar, é só me interromper ali, mas acho que o menino caiu, talvez, não sei. Se quiser fazer pergunta, faz aí. Essa é uma curiosidade, né? Já o do
O metro, né? Como é que ele foi definido historicamente? O metro é a distância, você imagina a Terra. Aqui é a Terra. Aí você tem a linha do Equador aqui, ó. O metro era essa distância aqui, dividido por 10 milhões. Então você pegava a distância do Polo Norte até a linha do Equador, dividia por 10 milhões, e aí dava o metro. E aí depois agora a gente tem definições melhores. Ele é definido pela velocidade da luz, o comprimento do metro. E aí a gente consegue utilizar coisas que não são mais, chamar assim, humanas, né? O extraterrestre entende o que é velocidade da luz. Algumas curiosidadezinhas aí, mas não precisa saber, tá? O que você precisa saber até agora? Fazer as conversões e saber que no sistema internacional o tempo é em segundos, comprimento é em metro e massa em quilogramas. É isso que você precisa saber até agora. Ou então brincar um pouquinho com isso que a gente viu e fazer algumas conversões de unidades só para relembrar também, tá? Então vamos pegar isso aqui que a gente viu até agora. Vamos fazer algumas conversões de unidade. Cadê aqui? Deixa eu apagar. Conversões. De unidade. Então, o que que eu vou fazer agora com vocês aqui? É só a gente brincar de converter uma unidade na outra. Vou fazer algumas principais aqui, mas é importante que você treine, principalmente se você tem dificuldade. Isso aqui é essencial que você saiba no seu dia a dia. Vamos pegar a mais clássica que mais vai aparecer nos primeiros capítulos, que é de quilômetro por hora para metro por segundo. Aí eu pergunto para vocês: está no sistema internacional quilômetros por hora? Não está. E metro por segundo? Está no sistema internacional? Está. Ah, mas professor, não deveria ser só metro ou só segundo? Então, se você pega aquelas unidades bases, metro, segundo e quilograma, e faz uma combinação entre elas, esse valor em si ainda assim está no sistema internacional. Então, se eu falo para você, ó, converta quilômetros por hora para o sistema internacional, quer dizer que eu quero que você transforme isso aqui para metros por segundo. Então, você pode pegar aquelas três unidades básicas principais, que é o segundo, o quilograma e o metro, e brincar com elas aí e misturar elas. E aí você tem grandezas no sistema internacional também. Então essas três são as bases aqui, ó, que a gente tem. E aí você encontra coisas mais complexas a partir delas. Por exemplo, se você estiver falando de aceleração, você vai escrever metros por segundo ao quadrado. Isso aqui é sistema internacional ainda, tá? Então é legal você aprender a fazer as conversões. A gente vai ter bastante disso. Vamos supor que eu estou dirigindo um carro e aí ele está a 40 km por hora. E eu quero que você converta isso para o sistema internacional. Deixa eu abrir uma calculadora só aqui rapidinho. Então eu quero que você pegue 40 km por hora e converta para o sistema internacional. O que você faz? Aquela nossa estratégiazinha lá, ó. Repito, 40. 1 km são quantos metros? 1 km são 0,001 metros. E 1 hora são quantos segundos? 3.600, né? Opa, errei aqui. 1 km são 1.000 metros. 1 km são 1.000 metros, né? E uma hora são 3.600 segundos. Então, o que que eu fiz? Eu só substituí. Só lembrei que 1 km são 1.000 metros. E aí eu lembrei que 1 hora são 3.600 segundos. Foi só isso que eu lembrei. Agora é só jogar na calculadora essa conta aqui, tá? Se você quiser fazer de cabeça, vai te dar um certo trabalhinho. Então vai ser 40 vezes 1.000 dividido por 3.600. Isso aqui vai te dar aproximadamente, tá? 11,1
metros por segundo. Então, 40 km por hora é aproximadamente 11,1 metros por segundo. Se você jogar isso aqui na calculadora, você vai encontrar assim, ó. 11,1111111. A gente vai ver exatamente como faz isso, para decidir quantas casas eu vou utilizar lá no laboratório de física. Mas a princípio, coloca poucas casas, tá? A gente vai ver isso formalmente só depois. O que a gente teria que ver, ó, até eu fiz aqui diferente, que aqui só tem duas casas, então aqui só poderia ter duas casas, mas a gente vai ver formalmente. O que eu quero que você não faça é colocar infinitas casas assim, que aí é uma questão de algarismos significativos, mas a gente vai ver isso só depois, tá? O que a gente quer fazer hoje é a conversão de unidades. Outro exemplo aqui, ó, vamos pensar. Eu posso também pedir para vocês fazer o processo contrário de metros por segundo para quilômetros por hora. Ah, mas daí não é no sistema internacional, não tem problema. Não é porque não está no sistema internacional que está errado. Uma coisa não implica na outra. Mas você, se você quiser trabalhar no sistema internacional, que é mais fácil você entender como os números estão trabalhando entre si, principalmente quando você está misturando muitas coisas diferentes. Você vai calcular o volume do cilindro, por exemplo, para guardar trigo. E aí tá tudo em unidade diferente, e o volume você não sabe se ele vai dar em metro cúbico, se vai dar em polegada cúbica, o que que vai dar. E é interessante você trabalhar sempre no sistema internacional, porque o resultado vai te dar no sistema internacional. Mas às vezes pode ser que você queira representar de outra maneira. Por exemplo, quero falar qual é a velocidade do Usain Bolt para o meu tio, por exemplo, meu avô. Se eu falar a velocidade em metros por segundo para ele, ele não vai entender, porque ele não tem muita noção do que significa metros por segundo. Supor que seja uma pessoa de idade que não tem educação formal, vamos chamar assim, tá? Que as pessoas não estão acostumadas a trabalhar em metros por segundo. Então, vale mais a pena quando estiver conversando com meu avô falar para ele em quilômetros por hora, porque ele dirige carro, ou dirigiu, e aí ele tem uma noção de quanto significa. Depois de um tempo trabalhando, você começa a perceber o que significa metros por segundo no seu dia a dia, mas no começo não. Então, pode ser que eu queira fazer o processo inverso aqui. Vamos pensar assim, ó, só aproximando bem simplesinho. O Usain Bolt, na prova de 100 metros rasos, o Usain Bolt é o jamaicano que é o homem mais rápido do mundo. Ele faz essa distância em aproximadamente 10 segundos, tá? Aproximadamente, é menos do que isso. Mas aqui, ó, são 100 metros, ele faz em 10 segundos, a velocidade dele é aproximadamente 10 metros por segundo. Então, essa é a velocidade de um corredor de nível mundial, mais rápido do mundo. E eu quero saber, esses 10 metros por segundo, eu quero saber quantos quilômetros por hora são, para eu ter uma ideia, porque eu sei quanto que vale quilômetros por hora, mas metros por segundo eu não tenho uma ideia muito boa. Aí é só fazer a conversão, ó, repito 10. Metros, agora sim, 0,01 quilômetros. E segundo, 1 dividido por 3.600 horas, né? 1 segundo é 1 hora dividido por 3.600. Aí é só você jogar isso na calculadora, você vai encontrar 36 quilômetros por hora. Essa vai ser a velocidade do Usain Bolt aqui, né? Aproximadamente 36 km por hora. Tem uma dicasinha que o pessoal lá te ensinaram, provavelmente ensinaram para a maioria de vocês lá no ensino médio, que é isso aqui, ó, que a gente está fazendo, só que de uma maneira um pouco mais simples, para você lembrar mais facilmente, que é aquela tabelinha assim, ó. Você coloca de um lado quilômetros por hora e do outro metros por segundo. Se você quiser ir de metros por segundo para quilômetros por hora, você multiplica por 3,6. E se você quiser ir de quilômetros por hora para metros por segundo, você divide por 3,6. Mas por que que é 3,6? É por causa dessa continha aqui que a gente está fazendo, tá? O resultado dessa conta é essa tabelinha aqui. E aí você pode utilizar esse resultado de maneira mais fácil. Para simplificar um pouco, você encontra o resultado de uma maneira um pouco mais rápida. Quer dizer que está errado isso aqui? Não quer dizer. Está certo isso daí. Mas é importante você que está aí na faculdade, no ensino superior, saiba que essa tabelinha, se
Vem simplesmente de você trocar as unidades aqui. Muito facinho, né? Não tem nenhuma complicação. E aí, por último, hoje, só para a gente encerrar. Lembra que a aula de hoje é mais curta, as outras vão ser mais longas. Essa aqui é só uma introdução, mas tem atividade já para essa semana, então já se programa. E lembrando aí, a minha recomendação é que você separe um período da sua semana para dedicar para Física 1. Senão não vai rolar. Se você não se organizar, não vai dar certo. Você vai se perder aí no tempo, vai acabar não conseguindo fazer as atividades. Por último, uma coisa que a gente utiliza bastante, eu percebi que as pessoas não estão ensinando mais no ensino médio, não estão ensinando em todas as escolas, que é notação científica. Notação científica. O que é a notação científica? Primeiro vamos ver a motivação dela, né? Vamos supor que eu trabalho com astronomia. Astronomia. Aí uma das coisas que eu preciso anotar é a massa da Terra, do planeta Terra, né? Por isso que o T aqui é maiúsculo, que é nome próprio. A massa da Terra. Aí você olha lá na tabela e o valor vai te dar esse aqui, ó. 5. 9, 7, 3, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 quilogramas. Aí você me fala, olha lá, professor, eu coloquei no sistema internacional, está em quilogramas, olha que beleza. Mas tenta ler esse número aí, percebe quanto tempo você vai levar para você entender o que esse número significa. E essa é a motivação que a gente tem na notação científica. É comprimir todos esses zeros aqui, ó. Comprimir todas essas casas. Na verdade, a gente vai pegar um pouco mais, vai pegar todas as casas menos uma e transformar elas em um número muito menor, para que você consiga entender. Então, como é que vai funcionar a notação científica? Eu vou pegar o primeiro número aqui. Peraí, que alguém mandou uma mensagem? Não? Não sei o que está acontecendo, parece que ficou piscando o negócio ali. Não sei o que aconteceu. Piscou o negócio ali, não entendi. Então, o que que eu vou fazer? Eu quero. Aí tem um cara falando que não está passando a aula. Odilon, pera aí, gente. Fala aí, Odilon. O outro falando que tá normal aí. Ô, Jorge, já tá quase no final, aí você pega lá pelo YouTube, então. Que aí vai estar lá, eu vou gravar. Não sei o que aconteceu, a gente tenta consertar pra próxima semana, né, no céu. Então, eu quero converter aqui, ó, quero que esse número se torne fácil, de leitura fácil. Eu já vou contar para vocês aqui, ó. Isso aqui tem 21 zeros, tá? Tem 21 zeros aqui para facilitar, mas você pode contar se eu fiz certo, é para ter 21. Então, como que a gente vai fazer na notação científica? A gente pega o primeiro número, escreve ele, aí a gente coloca uma vírgula. E aí a gente escreve os outros números que apareceram. Se for zero, se tiver zero na direita, aí você não coloca. Então, vai ficar 5. 9, 7, 3, 6. Aí você coloca vezes 10. E aí coloca um expoente aqui que vai representar. Ó, eu tenho 21 zeros. Só que eu passei. Acho que. Opa! Será que eu contei certo? Tá bom, eu não sei se é 20 ou é 21 aqui. Depois a gente confirma, mas é só para entender mesmo. Então eu passei 21 zeros. E aí eu estou passando mais quantas casas para lá da vírgula? Mais uma. Duas, três, quatro casas. Então vai ser, ó, 21 mais 4, que é igual a 25. Ou seja, como é que eu vou escrever isso? 5,9736 vezes 10 na 25 quilogramas. E aí eu coloquei na notação científica esse valor. E aí, por exemplo, se eu tiver. Vamos supor que eu tenha um planeta aleatório, vai. Vamos supor que a massa do outro planeta é essa aqui, ó. Cadê? 8.
Deixa eu pensar aqui. Um, dois. Calma aí. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, vinte. E aí eu quero que você me diga qual massa dessas é maior. Essa ou essa aqui, ó. Percebe que você não consegue comparar batendo o olho se essa aqui, ó, é maior do que essa ou menor ou como elas se relacionam. Você vai ter que contar todos os zeros. Mas se eu escrever isso aqui no, na notação científica, ela vai ficar assim, ó, se eu fiz corretamente. Fiz 10 na 24 quilogramas. E aí, ó, batendo o olho, você já sabe qual massa é maior. Apaguei aqui um pouquinho. Você já consegue saber qual desses planetas tem a massa maior? Qual que tem a massa maior? Esse aqui, ó, que é 10 na 25. Você sabe que a massa desse daqui, ó, é aproximadamente 10 vezes mais do que essa, ó, porque esse é 10 na 24 e esse é 10 na 25. Então esse aqui tem mais zeros. Então é para isso que a gente usa a notação científica, para a gente trabalhar com números grandes ou pequenos. Por exemplo, vamos pensar aqui, ó. Vamos supor que eu queira fazer, escrever. Deixa eu pensar aqui. O tamanho de um transistor. É que assim, quando você tem o seu computador, vou desenhar um computador aqui. Você tem o seu notebook aqui, ó, tá? Esse é o seu notebook. E aí você vai comprar, ou quando você vai comprar o seu notebook, aí ele vai estar escrito lá, i7, que é o processador, tá? Processador i7. Se você pesquisar isso na internet, provavelmente ele vai estar escrito que ele é o transistor, que é a peça básica de processamento do seu computador. I7 é o processador, tá? Então, o transistor dele, ele tem um tamanho, o canal do transistor, ele deve ter 14 nanômetros. Nanômetros é uma unidade aqui, ó, de medida que é proporcional ao metro. Se você escrever isso em metros, ele vai ficar assim, ó. 0,1234567 metros. Esse aqui vai ser o tamanho de um transistor que você tem da geração atual. Acho que esse é o tamanho da geração atual. E aí, olha só, muitos zeros de novo. Como é que eu vou escrever isso aqui? Eu vou colocar assim, ó, 1,4 vezes 10. Só que agora, como o número ele é menor do que 1, você vai colocar um menos e aí coloca aqui 8 metros. 1,4 vezes 10 na menos 8 metros. Esse é o tamanho do transistor. Então, essa notação científica serve tanto para tamanhos grandes quanto para tamanhos pequenos. Serve também para coisa aleatória. Vamos supor que a gente quer falar da população do Brasil. População do Brasil. População do Brasil é aproximadamente 250 milhões de pessoas. Aqui até você conseguiria ler, né? Milhão a gente está acostumado, mas vamos escrever também a notação científica. Lembra que antes da vírgula só fica o primeiro número, aí você coloca a vírgula, coloca o algarismo que não é zero. E aí você conta quantas casas você andou. Eu andei uma casa, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito vezes 10 dá 8. E aqui você não tem unidade porque é número de pessoas, né? 2,5 vezes 10 na 8. Está escrito a população brasileira em notação científica. Vamos fazer algumas aqui só para treinar. Mas a motivação na notação científica é essa: é você pegar números grandes ou pequenos e fazer com que eles se tornem fáceis, de leitura fácil. Vai aparecer isso bastante para a gente. Então, vamos fazer alguns bem fáceis. Fáceis aqui, ó. Vou pegar aqui, ó, 1 centímetro. 1 centímetro é 0,01 metros. E aqui, aí, cabe do seu feeling, tá? Não necessariamente você vai precisar colocar isso em notação científica, porque ele é um número pequeno, até dá para entender. Vai meio do feeling aqui, tá? Não tem muita regra aqui. Se você precisaria colocar isso em notação científica ou não. Aqui vai do seu gosto, porque são números pequenos, com poucas casas, né, no caso. Já esse aqui seria obrigatório, porque são muitas casas. Mas vai do seu feeling, mas vamos treinar só para a gente escrever, ó. Eu quero uma casa só antes da vírgula, então 1. Coloquei o 1, repeti o 1.
E aí, agora, não tem mais nenhuma casa, né? Então já acabou. Então já coloco vezes 10 e aí eu coloco quantas casas eu andei. Ah, não sei contar quantas casas eu andei. Vamos ver aqui, ó. Andei uma, andei duas, ó. Quando eu ando duas casas, que fica parecido aqui, ó. Que o 1 fica para lá da vírgula. Então eu andei duas casas para a direita. Como ele era menor do que 1, fica menos 2 metros. 1 vezes 10 é menos 2 metros. Aí, se você quiser, você pode, inclusive, omitir esse 1 aqui, tá? Mas só para a gente treinar. Vou fazer mais um aqui, 1 milímetro. 1 milímetro é 0,001 metros. E aí você vai lá e coloca 10 na menos 3 metros. Para que mais que essa notação científica vai me ajudar? Vai me ajudar a fazer conta. Vamos supor que eu tenho um número que é assim, ó, 10 na 4, e aí ele multiplica por 10 na 1. Como é que eu faço multiplicação aqui de números quando eu tenho a base igual e expoentes diferentes? Como é que eu faço isso? E lembrando lá da escola, eu pego e somo os expoentes. Então vai ficar 10, 4 mais 1, 10 na 5. É assim que eu trabalho. Outro exemplo. 10, vamos um pouquinho para o lado. Outro exemplo aqui é o que eu tenho. 10 na 4, e aí eu vou dividir por 10 na 2. Quando ele está subtraindo, subtraindo não, dividindo, o que que eu vou ter que fazer? Eu vou pegar o 10 na 4, e aí eu vou diminuir o 2. Então, o resultado dessa conta é 10 ao quadrado. Então, quando ele está multiplicando, eu somo o expoente, quando eu estou dividindo, eu subtraio o expoente. Pode aparecer assim para você também, ó. 10 na 5 vezes 10 na menos 3. E aí o que você faz? Aqui você soma o expoente igual. Só que esse expoente já tem o menos. Então, ele vai me diminuir, vai ficar 10 na 2 também. Treine isso aqui um pouquinho, a gente vai utilizar bastante. Se você não lembra disso da escola, não viu, não tem problema, a gente vai ver isso durante o semestre todo. E se você tiver dúvidas, me pergunta. E lembra que eu vou estar na quinta-noite lá. Se alguém aparecer, aí eu tento tirar dúvida, mas lembra que já tem atividade para essa semana, tá? As atividades dessa semana são bem fáceis, já já eu mando lá no grupo do Telegram a lista. Mas já faça um resumo, já tá valendo já. Então, já façam um resumo dessa aula, me enviem por e-mail, façam a gravação de um exercício que está indicado na lista que eu vou mandar para vocês e façam a lista e me entreguem. Lembrando que esse aqui já vale nota normal já, tá, gente? E é isso da aula de hoje. Essa aula é um pouco mais curta, uma aula introdutória. Semana que vem a gente já vai pegar um pouco mais pesado. Se tiver alguma dúvida aí, pode fazer, senão a gente se vê na quinta-feira, para quem tiver dúvidas. Alguém tem uma dúvida aí, gente? Não, então, qualquer coisa eu mandei lá no Telegram. E aí a gente se vê depois aí, tá, gente? Vou tentar postar. Oi, fala aí, Vinícius. O vídeo da resolução é o quê? Se quiser falar no áudio, pode falar. E como ele está digitando. O vídeo da resolução, gente, é do jeito que vocês quiserem. Se vocês quiserem fazer ele cheio de pirotecnia, desenhar na geladeira, fazer um quadro, do jeito que vocês quiserem. Tudo que eu quero que vocês façam é que vocês resolvam o exercício explicando. Se você quer um exemplo no canal lá do meu canal do Doc Física, tem alguns exercícios resolvidos lá. Não precisa fazer igual eu faço, tá? Mas lá tem exemplos para você, se você quiser entender sobre o que eu quero dizer com resolver o exercício. Lá tem bastante exemplos, tá? Mas pode ser do jeito que você quiser. Pode ser alguém filmando você explicando, escrevendo num quadro, escrevendo no caderno, do jeito que vocês quiserem. Usa a imaginação aí. O pessoal da licenciatura, principalmente, já utiliza isso aí como uma forma de aprendizado aí, né? Já que a licenciatura é formação de professores, certo? É isso, gente. Tudo de bom para vocês e até alguns dias aí.